Seja bem-vindo aí, você que chegou agora, tá bom? A live de hoje nós vamos apresentar um acordeão de marca Universal. Isso aqui ainda chegou hoje, nós vamos até trocar essas alças dela aqui, hein? Tá bom? Deixa eu ajeitar mais aqui pra vocês. Isso, o melhor dos instrumentos você encontra aqui, gente, tá bom? Vamos lá, vamos se ajeitando aí. Quem vai chegando já vai deixando um joinha aí pra nós. Beleza? Vamos esperar a propaganda ali, vai ter uma propagandinha ali. Beleza? Amigos inscritos no canal, você que chegou agora, seja bem-vindo, boa noite pra você. Sérgio Roselli aí, ó, já é o primeiro, tem que ser o primeiro, o nosso amigo Sérgio. Um abraço especial pra você, meu amigo. Esse é um amigo fiel aí do nosso canal, canal do povo aí, da Só Top Acordeões. Gente, vamos começar falando pra quem chegou agora, um acordeão de marca Universal, 80 baixos, reduzida, tá? Além dela ser um 80, ela é reduzida. Peso do acordeão, 3 kg. Parece mentira, tá? Mas é 3 kg. Ó, ó. Pode brincar com a sanfona. Essa aqui você pode dormir com ela que não vai pesar em você, tá? Acordeão especial, por quê? Boa noite, Ailton Carlos. Gente, agora eu vou explicar o porquê que esse acordeão é especial, tá? Quem assistiu o vídeo mais cedo, olha ali, ó. Tem uma plaquinha aqui escrito assim, ó. Palhetas de aço especial sueco. Aí, pra quem não sabe o que é palheta, palheta é as vozes, tá? Você tem a chapa lá dentro e tem aquela linguinha que é o que canta, né? Aquela linguinha ali, o que manda na voz é a linguinha, tá bom? Então, essa aqui é de aço sueco. Antigamente eles tinham aí um... Falava aí sobre isso da Ering, que daí ela é a voz de aço, lembra que eles falavam? Que é um aço especial lá da sueca, lá toda skin importou de lá também. E dizem que é uma das melhores vozes antigas que tinha no Brasil antigamente, tá? Daniel, bem-vindo ao nosso canal. Ali o amigo Antônio, boa noite. Ailton Carlos, boa noite. Então, gente, voltando lá no assunto, isso por que torna ela especial, tá? E por ela ser um acordeão que pesa 3 kg, não existe um acordeão com esse peso. 3 kg acordeão com pressão total de fole. O verde dela, essas acordeão de cores, elas são perolizadas, igual eu falei pra vocês, tá? Então ela é um verde perolizado, tá bom? Ela, além dela ser verde, ela é perolizada, tá? Percalina original, tudo original no acordeão, não tem nada trocado. Eu sou o segundo dono desse acordeão, na verdade eu não sou dono, eu sou o vendedor. Então quem comprar esse acordeão vai ser o segundo dono, tá? É o único dono, esse acordeão tava parado. Então é um acordeão, é um brinco, tá? Isso aqui é um acordeão pra você que tem problema na sua coluna, problema nas suas costas. Isso aqui é um acordeão pra colecionador, tá bom? Então tá aí disponível a venda, abrimos o valor dela de 4.100, tá bom? 4.100 o valor dela. Tá ok? Vamos lá, vamos fazer umas tocadas nela aí. Beleza, amigos? Fazer uma tocadinha nelas aí, vamos lá. Minha biografia. Gente, amigos queridos, aí ó, modelo Estudantino 2, tá bom? Olha ali ó, modelo dela, Estudantino 2, beleza? A Estudantino 3, ela é igual aquela vermelhinha que eu tinha semana passada. A Estudantino 3, ela é maior, tá? A 80 maior, essa é uma 80 menor,
tá bom? Tem 48 por aí, gente, 48 baixo, que é menor, que é maior do que essa sanfona aqui, tá bom? Então esse acordeão tá impecável, faço questão de mostrar pra vocês. Produção ali, traz pra nós a chave ali, vamos abrir aqui ao vivo. Vamos mostrar pra esse pessoal aí ao vivo. Antes de nós continuar fazendo as tocadas aí, olha a parte de trás dela. Isso, vamos mostrar a sapatilha dela. Olha aqui o número de série dela, ó. 34E5660. Verde. Olha que bonita. É uma cor bonita verde, gente. Eu achava antigamente que não era bonita, mas a cor bonita verde é bem bonita. Ó, tem um abafador aqui, ó. Abre e fecha, tudo funcionando. Vou abrir para vocês, vou mostrar o sapatilhamento dela. Hoje uma live especial. Eu disse ali para vocês que era especial. Vou mostrar o instrumento para vocês. Muito tão aí para ouvir as músicas. A gente também toca, mas o nosso foco aqui no YouTube é mais vender o acordeão, né, gente? Claro que a gente tá aí pra tocar também, né? As músicas pra vocês, mas... vamos mostrar aqui ao vivo, aqui, ó. Com nós aqui, tudo ao vivo, tá? Vamos mostrar aqui pra vocês. Tá, beleza? Vou abrir aqui, vou mostrar a tampa pra vocês. Deixa o seu joinha aí, ó. Temos 33 pessoas ao vivo. Deixa o joinha aí pra nós, hein? Tá bom? Olha aí, ó. Ó. Olha aí, ó. Você que tá aí, ó, que chegou agora, tá vendo aí, ó? Olha aí como é que essa sanfona tá bonita, ó. Ó. Tudo funcionandinho, gente. Então tá vendo aí, ó. Igual a outra acordeão, ela tem a chavinha aqui, né? Igual eu falei pra vocês. Pra que que é essa chavinha aqui? Essa chavinha aqui é o seguinte. Se você tá tocando aí na sua casa e ela tem uma molinha aqui por baixo aqui, vocês não vão conseguir ver, mas tem uma molinha, tá? Ela tem uma molinha aqui embaixo. Então, se você estiver tocando aí na tua casa e essa molinha escapar, tem que ter essa chavinha, que ela tem um ganchinho na ponta, aí ela tem a molinha lá, vamos supor assim, ó. Aí você vai lá e engancha nela assim, pop, ela tem... lá embaixo ela tem um negocinho assim, ó. Aí você puxa ali a molinha assim e fó. Já era. Entendeu? Então por isso que elas vêm com essa chavinha aqui, esse modelo. Mas a sanfoninha tá bonitinha, gente. Bonitinha mesmo. Olha aí, ó. 100%. Tá? 100% a gaitinha. 100% mesmo. Pressão de fole. Então já mostrei esse sapatilhamento pra vocês. Vamos fechar. Parte de dentro dela, olha aí. Ó. O abafador lá de abre e fecha, ó. Tá vendo, ó? Olha lá, ó. Abre e fecha, ó. Tá vendo? Ó. Funcionandinho. Aqui é onde eu falei pra vocês que tá escrito... cadê aqui, ó? Aqui é onde eu falei pra vocês que tá escrito ali, ó. Que ela é voz sueca, especial. Essa daqui vem com um símbolozinho da Universal. Poucas acordeão tem isso, hein, gente? Eu não sei se foi um modelo especial da fábrica. Se alguém tem conhecimento maior nessa marca aqui, Universal. Tá? Ó, nunca foi furado pra colocar nada de... captação. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Gente, o que nós estamos fazendo aqui, mostrando o instrumento pra vocês assim, não leva mal não. Às vezes quem tá aí que gosta de ouvir a tocada, não leva mal, sabe por quê? Porque tem gente que quer comprar o instrumento e ele gosta de ver todos os detalhes, né? E eu tenho que trazer isso pro cliente, entendeu? Eu tenho que mostrar tudo pro cliente, não é só vender o acordeão. Tem que mostrar o estado do acordeão pro cliente, né? Aqui, eu já vou fechar ela aqui, ó. E já vou mostrar pra vocês. Tá bom? Aqui, ó. Olha aí, vai olhando a parte de trás. Olha aí pra você ver, ó. Um acordeão que acabou de chegar. As alças dela é original ainda. As alças dela é uma alça original. Vou ter que trocar essa alça dela ainda. Vou levar lá no nosso amigo Itamar. E vamos trocar essa alça aí. Então tá aí, gente, ó. Gaitinha show de bola. Bonita mesmo. Tá bom? Vamos lá, ó, as alças dela original, o jeito que era as alças, parece uma cinta aí, ó, você que comprar essa acordeão, se tiver faltando uma cinta pra vocês, já usa isso aqui na cintura, tá bom? Vai ser trocada a alça, tá, amigos, queridos? Deixa o joinha aí pra mim, ó, tem 40 e poucas pessoas aí, eu tenho só 8 likes, faz favor aí, deixa o joinha aí pra nós aí, você vai estar, se você gosta do nosso trabalho, deixa o joinha aí, muito importante deixar o joinha, tá bom? Ó, gente, aqui o som fica mais fechado, né, ó. Aí se eu abro aqui, eu sou mais aberto, ó. Tá bom? Olha lá, ó.
Prisioneiro, vamos fazer um pedacinho pra você. Aí que está procurando um acordeão para o seu filho, teu filho tem aí, o teu filho, tua filha, que tem aí 8 anos, 7 anos, 6 anos que seja, aí eu quero um acordeão com recurso, a 48 é mais pesada do que essa aqui, tá? Pode confiar em mim no que eu estou falando para você, não é porque eu estou aqui para vender o produto para você não, mas essa, 40, essa 80 aqui é mais leve do que a 48, tá? Essa aqui é um acordeão leve mesmo, ela é especial de tudo, a voz é feita à mão, é assim, a Universal teve uma série dela que saiu que era bem ruim, tá? E esses modelos que vem paletamento especial, a música dela, vamos dizer que tá dentro dela, é melhor do que as outras. Esse acordeão aqui é um acordeão excelente, pressão de fole total, um acordeão que nunca foi mexido. Olha, lacrada, ó, lacrada. Então, é um acordeão muito leve. Você que está aí na idade, já com 70 e poucos anos e precisa de um acordeão leve, gente, não perde a oportunidade, tá? Nosso telefone está aqui, ó. Deixa eu pegar o telefone aqui. Opa! Aí, ó. Nosso telefone está aqui, ó. Liga para nós, chama para nós aí. Daqui a pouco, a hora que acabar a live, liga para mim. Não perde a oportunidade. Até amanhã esse acordeão já vai estar vendido, tá? Olha aí, ó. 45 99923 3328. Olha aí, tá vendo? Esse acordeão, ele estava encomendado, ele só não foi vendido, porque o cliente queria que eu mandasse para ele ver o acordeão, para ele pagar depois. E isso aqui com nós não, meu irmão. Com nós não funciona assim, tá? Ou o cliente vem buscar ou tem que pagar antecipado, né? Beleza? Olha aí. Então tá aqui o telefone, ó. 45 99923 3328. Esse é o telefone do Só Top Acordeões do Rodrigo, tá bom? Olha aí, ó. Olha aí o acordeão. Olha aí. Que maravilha. Vou deixar aqui o telefone que às vezes daí você enxerga também. Olha aí. Olha aí que sanfoninha linda. Cadê ali o nosso amigo João Pimentão? Pediu pra tocar o bugio do sol. Do fone solto, ó. Olha lá, ó. Aqui, ó. Vou fazer aqui, né? Nesse tom mais baixo que dá. Thank you.
Gente, isso é um pitel, gente. Olha, é um pitelzinho. O tecladinho dela é amarelo, tá? Amarelinho, cremezinho, na verdade. A sanfona é maravilhosa, gente. Ó, essa semana eu tô trazendo só acordeon com preço bom, tá? Preço bom quer dizer preço mais em conta. Tô trazendo as 80, as italianas tem ali, tá? Fique ligado nos vídeos aí do dia a dia, tem vídeos diário aí, tá? Todo dia tem vídeo. Então fique ligado aí no canal que tem acordeon que chegou aqui, tem bastante sanfona que chegou, nós estamos com estoque bruto aqui. Nós temos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 acordeon que não foi mostrado aqui ainda no canal ainda, hein? Ó, pra você ver. Tem muita sanfona. Atualizando vocês, quem viu uma Universal italiana branca, tá? Ela tá disponível, tá? Eu acabei vendendo outra sanfona lá pro seu Valdivino. Quem aí sabe do Valdivino, que ele compra bastante acordeon da gente, né? Então, o seu Valdivino acabou ficando com aquela vermelha que eu postei ontem à noite, tá? Então, a Universal branca, uma que tem simulador de cassotto, uma italiana, tá disponível. Dá uma procurada aí no canal. Tá disponível aquela acordeon, tá? Gente querida, olha aí, ó, um acordeon universal 4.100 para você, frete grátis, tá? Frete grátis desse acordeon, 4.100. O acordeon é 80 baixo reduzido. O peso do acordeon em torno aproximadamente de 3 kg é o peso dela. Ela é uma 80 reduzida. Tem uma 80 do tamanho grande e ela é reduzida. Modelo Studantino 2. A Studantino 2 ela é reduzida, tá? A Studantino 3 ela já é maiorzinha. Beleza? Batagueiro do Porca Véia, fazer um pedacinho pra ti, ó. Thank you.
aí, amigos inscritos no canal Acordeon de Marca Universal, 80 baixos reduzida. Sanfona levinha, 3 kg para uma criança, para o seu filho, ou para você que já está de idade, com a mulher que não pode com acordeão pesado, ou você de idade aí tem problema na coluna e o médico falou para você assim, ó, você não pode tocar com sanfona pesada, pode desfazer da tua sanfona. Aproveita que isso aqui é uma relíquia, tá? R$4.100 com frete grátis para você, uma relíquia, a sanfona é relíquia, tá? Você vai comprar uma... Você vai comprar qualquer sanfona aí, ela tá nos valores caros. E aqui você tá comprando, além de um acordeon que é único dono, você tá comprando uma relíquia, tá? Ela tá escrito até aqui e eu abri e eu vi dentro. Ela, paletamento dela, as vozes dela são especial. É aço importado, não é as brasileiras não, tá? Beleza? Miguel Bidardi, se você quiser comprar um acordeon, meu amigo, e quiser que eu te dou indicação, eu tenho um acordeon 120 e outras boas, tá aí? E o que eu indico para você é você comprar comigo, primeiramente, tá? Olha aí, ó. Esse é o telefone. Marca o telefone aí, Miguel. Chama eu lá no WhatsApp, eu te mostro que eu tenho de 120 ali. É o que eu vou te indicar. Muita gente, às vezes, entra em contato com gente, contato comigo e pergunta, Rodrigo, tô comprando uma sanfona do fulano, do Beltrano, será que é boa, gente? Eu não sei se é boa. Porque o meu eu mando revisar, né? Tudo que chega para mim de sanfona aqui, eu mando revisar. Agora, sanfona de outra pessoa, eu não sei te dizer a procedência, porque os meus instrumentos são escolhidos pessoalmente, tudo que eu compro é escolhido a dedo. Quando eu vou escolher meu instrumento, quando eu compro, eu vou negociar, eu escolho a dedo. Então eu pego o que é de melhor, o que seria bom para mim para entregar para vocês, né? Não tô dizendo que a Universal é o melhor instrumento do mundo, não. Eu tenho instrumento aí mais caro, tem instrumento de 30 mil, de 20 mil, tem instrumento aí duplo cassoto, então... Só que assim, para aquela pessoa que procura um acordeon 80 e reduzida, essa intenção 80 leve, essa aqui é a sanfona para você, entendeu? E outra coisa, a sanfona é o único dono, a sanfona que não tem esfolado, não tem quebrado, não tem arranhado, a sanfona tá impecável, entendeu? Então o instrumento tá show de bola para você, tá? Nosso amigo Roseli pediu para nós ali, ó, Vaneira do Brasil. Do Chico Brasil, difícil de tocar, fazer esse balanço, esse swing, tem que trocar meio chacoalhando, né? Pra gente que toca no acordeon de piano, pra tentar aproximar o acordeon de botão, a gente tem que tocar meio chacoalhando. Pode ver que ó, esse estilo dessa música aqui é meio chacoalhando, né? Pode ver que o fole, ó, pra aproximar da gaita ponta, você tem que fazer assim, ó. Você não pode tocar assim, ó. Sabe, daqui uns dias, futuramente, a gente vai montar um aqui no nosso canal. Aqui eu tava pensando esses dias já, o problema é tempo, mas pelo menos uma vez na semana, vamos ver se a gente consegue fazer, como é que fala, o sub. O que que é o sub? O sub seria a gente montar algo especial, aquele cliente que paga na live aqui, entendeu? Tem como você pagar lá R$20, vamos supor, sei lá, R$10, que seja, aí a quantia tem de vários valores, né? Aí tem que ver se a gente monta o sub para vocês, para fazer umas videoaulas, só para quem fazer o sub, né? Quem sabe a gente desenvolve alguma coisa nesse sentido, né?
O problema pra gente é tempo, né? Olha aí o telefone aí, ô Miguel. O DDD é o 45, ó. Tá aí o telefone, ó. Vou deixar aqui na tela um pouquinho mais pra você marcar aí, ó lá, ó. Marca o telefone aí, ó. Olha lá, ó. Pode colocar desse jeito aí, ó, que vai dar certinho. Valdeir Viana dos Santos, boa noite pra você. Olha aí, ó. Esse é o telefone, ó. Marca do jeito que tá aí. Depois você me manda mensagem ali, escolhe um acordeão. Beleza? Aproveita que chegou coisa nova aí hoje, hein? Beleza, gentinha? Amigos, olha aí, ó. Universal 80 baixo, reduzida 4.100. Frete pago para você por correio ou por transportadora. Depende de onde você mora aí, tá? Registros que ela tem. Primeiro registro. Passou. Segundo, Master. Clarinete. Aí o próximo que nós tem, ela repete o Master, tá? Vocês desculpa, tá? Porque todo dia tá tendo live agora, então daí às vezes aí vocês vão ficar saturados de tanto toque de gaita, tanto toque de sanfona. Então tá aí, gente querida, olha aí que a sanfona é um pitel, tá? Dispensa comentário, não é porque eu tô vendendo e não é porque é minha não, mas a sanfona é impecável, tá? Você que tá de olho numa sanfoninha linda aí, 3 quilos, gente, pesa a sanfona, 3 quilos, ó, pode brincar, pode jogar pra cima, ó. Vou jogar 10 vezes pra você ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha aí, ó. Não tô nem cansado. Tá vendo? A sanfona é leve. Isso aqui você pode fazer igual a tradição fazia. Pode pegar essa sanfona e ficar com ela e tocar. Pulando, pular, dançando. Isso aqui é pra você fazer teu show aí, pra você tocar na tua casa. Uma sanfoninha bem boa. Deixa o like aí. Desculpa as brincadeiras, tá, gente? Alça original ainda, ó. Vou trocar as alças dela, tá? Cor verde. A verde dela é um verde abacate, assim, vamos dizer. E ela tem as pérolas, tá, gente? Pra quem não sabe, o Madre Pérola é esse fundo preto, né? Que geralmente tem na cordão branca, tem nas cordão de cores. A única sanfona que não é Madre Pérola é a preta, né? As outras acordeão, a maioria são Madre Pérola. Cinza, azul, vermelha, verde, hoje em dia tem até celuloide rosa já, né? Celuloide rosa, tem várias cores, então ela tem esse Madre Pérola, tá? Tudo funcionandinho no acordeon. Né? Você que tá assistindo essa live atrasada aí, já deixa o joinha pra nós, tá? No momento desse vídeo, agora, às 15 para as 9 da noite, o acordeon tá disponível, mas pode ser que você vendo esse vídeo outro dia, você olha na descrição, vai estar lá assim, ó. Acordeon 80 baixos, tal, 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 tal. Vai estar assim, ó. Vendido ou vai estar o valor. Se tiver o valor, tá disponível. Se tiver vendido, já vai estar escrito vendido, tá? Porque vende rápido, graças a Deus. Deus tá iluminando nós, que nós estamos vendendo a sanfona rápido, né? A sanfona pode chegar aí na tua casa aí, até na semana que vem você pode estar com ela aí. Se você morar aqui perto de nós, às vezes mandando amanhã, sexta-feira você já tá com ela. Beleza? Impecável a sanfoninha. Teclado cremezinho. Registro tudo funcionando, bassom, clarinete, master, funcionando aqui, o abre e fecha aqui o abafador dela, originalzinha, tá bom? Tem até o selo aqui, igualzinho a outra que passou aqui no canal, olha lá o selo dela, ó. Indústria Brasileira de Acordeões, no Rio Grande do Sul, Caxias do Sul,
Acordeão universal. Eu imagino que esse acordeão seja da década de... Vou dizer para você que eu vou chutar ali década de 60, né? 60, 70, tá bom? Você que procura esse acordeão na faixa até I4, 4,100, dessa faixa aí para baixo, vai ter mais sanfona no canal, tá? Tem sanfona aí de menor valor, tem de 3,800, 80 abaixo, tem uma escala vermelha, tem uma outra Sonelli ali também, que tá por 4 mil com frete grátis, 80 tamanho normal, e tem essa 80 aqui que é reduzida, tá bom? E tem as italianas também, tá? Beleza? Aí, meu irmão. Aí, ó. Sanfona maravilhosa. Você que tá interessado, pode abraçar. Curta o nosso canal, se inscreva, deixa o joinha. Teve vídeo mais cedo aí, curte o nosso canal, se inscreva, tá? Aquele abraço para você que vem prestigiar o nosso canal. Que Deus abençoe você. Te proteja aí no teu serviço e proteja a tua família e tudo. Aquele abraço, gente. Fica com Deus, tá? Valeu. Amanhã tem mais live. Tem mais acordeão novo amanhã. Valeu!